Olá, boa noite. Estamos começando mais um programa Beto Madeira aqui na TV Sul todas as quintas-feiras e hoje com o quadro Cultura Popular no comando do é claro. E hoje adivinha quem vai ser o nosso herói? Quem é que nós vamos é, conhecer um pouco mais hoje nessa noite? Será? Claro, o homem da marreta. Isso mesmo, aquele que era da Terra que foi para o céu e que voltou novamente o Thor. Boa noite, Rani. Boa noite, Beto. Boa noite aos nossos ouvintes. Uh, só um momentinho, deixa eu botar a câmera para mim. Prontinho, agora vocês estão me vendo. Boa noite, Beto, novamente. Boa, Boa noite, noite aos noite, nossos Beto. ouvintes. Uh, então é isso, Beto. a gente vai falar sobre o Thor. Thor, acho que é um personagem que todo mundo conhece, mas ele não era tão popular assim até uns anos atrás. Ele começou a ficar popular mesmo. Uh, claro, o pessoal que já acompanhava os quadrinhos já conhecia ele há muito tempo, mas ele começou a ficar conhecido mesmo. Depois dos filmes, foram lançados vários filmes do Thor, vários filmes com a participação do Thor uh, da Marvel, né? E ele se tornou um personagem extremamente conhecido e ele passou a fazer um sucesso bem grande daí. Então foram os filmes que popularizaram o Thor. Uh, embora uh, o Thor ele já existia desde os anos 60, desde os anos 60 ele já existia e ele também foi criado pelo Stan Lee, que é o mesmo criador do Homem Aranha. Uh, antes da de, de gente continuar, mandar um abraço lá para a Vera Lúcia Bergman, que está lá nos acompanhando. Oi, Vera, boa noite. Um abraço para o Giovanni Costa, que também está nos acompanhando. Grande Giovanni, um abraço, Giovanni. Karina Canto. Karina, grande abraço. Uh, Malvina Fernandes. Malvina Fernandes, um abraço para você. Uh, Realdinho Bortolim. Grande Realdinho, grande abraço. Ronaldo Teixeira. Ronaldo Teixeira, bom tê-lo conosco. Vera Lúcia Bergman, já falei, né? Salete Rosa. Salete Rosa, que bom ter ela conosco. Uh, Fernando Militão. Fernando, jornalista Fernando Militão, grande abraço. Uh, o Leandro Fortuna. Leandro Fortuna, que alegria recebê-lo. Vera Lúcia lá dando um boa tarde. Boa tarde, Vera. Boa tarde, Vera. Seja muito bem-vinda aqui. Então, fica aqui, vamos aprender um pouco mais sobre o Torco, a gente. Uh -huh. Um abraço o... para Olga Bernardo. Olga, que bom recebê-la aqui no nosso canal. Priscila Matiola Mendes. Priscila, sempre uma alegria recebê-la. Margarete Formentim de Rock. Margarete, professora Margarete, que bom tê-la conosco. Inclusive, um, queria mandar um abraço para a Margarete, que ela foi minha professora de história, né? Eita Margarete, coisa foi boa. minha professora de história no ensino médio. Uh, nunca me esqueço, eu convenci ela na época da ideia dela fazer um trabalho sobre o, as civilizações da antiguidade ela fez na época o trabalho foi muito bom eu pelo menos eu gostei eu peguei as civilizações da da, da idade antiga e da idade média na época inclusive a margarete até na época ela até falou Ô, oh, ralinha acho que tu teria futuro como historiador se tu quisesse <laughs> então um abraço lá para margarete né uh, seja muito bem vinda aqui margarete uh, Fique conosco. Fora que quadrinhos também é história, né? Então, claro. Tem mais alguém aí? Para gente temos, continuar? Uh, O Sandro Inácio. Sandro Inácio, seja bem-vindo. Um abraço para Lucas Carrador Marcelino. Grande Lucas, um grande abraço para você. Antes da gente ir para falar sobre o Toro efetivamente, nós vamos, vamos começar com as datas, né? Já para muita gente adora, adora esse programa por causa da data, né? As que datas é comemorativas. Né? É. Então, hoje é dia 29 de novembro. E hoje é o Dia Internacional da Solidariedade com os Povos Palestinos. Opa! O, que, é um, que é um povo que até hoje está em briga de território e tudo mais lá, né? Então é um dia para a gente ter solidariedade com eles. E onde a guerra nunca é bom, né? Sim, a guerra, a guerra é triste. Inclusive, guerra é para pessoas violentas, para nações violentas. E nós precisamos de muita paz nesse bendito planeta chamado Terra. Inclusive, aproveitando o gancho muitos personagens dos quadrinhos da Marvel ele já as histórias deles eram focadas em guerra militarismo já para dizer o quão isso era era terrível né? o personagem Magneto vilão dos X-Men que nós falamos na semana passada dos X-Men ele foi criado no ele foi perseguido na época né por isso que tem um ódio pelo, pelo nazismo o personagem sim é né? o personagem Magneto o Capitão América ele lutou diretamente na Segunda Guerra Mundial é, mas não vou falar a história do Capitão América aqui hoje não vou, porque ele vai ficar para um outro, outro conteúdo que é bem interessante, para um outro programa, programa futuro. É bem interessante a história do Capitão América, que ele já foi criado justamente por causa da Segunda Guerra Mundial. Só, só vamos falar um pouquinho dos. Da... Já terminou as datas, não? Não, ainda não. Então vamos lá. Uh, hoje os aniversari aniversariantes famosos são os atores Bruno Garcia, Francisco Cuoco e a atriz Maria Paula. Entre os acontecimentos marcantes, a morte do engenheiro, professor e político Otávio Mangabeira, uh, nascido em 1836 e morto em 1960, no dia 29, né? Guitarrista inglês uh, George Harrison, uh, nascido em 1943 e morto em dia 29 de novembro de 2001. Ficando aqui para mim. Uh, a Inglaterra assina, no dia 29 de novembro de 1772, a Inglaterra assina um acordo preliminar em Paris, reconhecendo a independência dos Estados Unidos. Faz muito tempo isso. E também foi a morte do físico alemão. Não, morte não. Um evento, isso aqui é um evento importante, na verdade, da história da ciência. O físico alemão Heinrich Hertz, quando a gente fala em Hertz, é por causa desse cara. Hertz, a gente, quem, na, na, na faculdade de física, a gente sempre fala em Hertz, é por causa desse físico. Uh, o físico alemão Heinrich Hertz prova a existência da radiação eletromagnética. Isso aconteceu em 29 de novembro de 1888. E, por fim, hoje é dia de São Saturnino de Toulouse. São Saturnino de Toulouse? Saturnino de Toulouse. Uhum. E não é hoje o dia do São Gilberto. Não é hoje o dia de São Gilberto? Pois é, nós estamos esperando essa data e parece que. Estamos chegando no final do ano e parece que não, não chega o dia de São Gilberto, né? Eu acho que não tem esse santo. Tem, pior que tem. Tem? Pior depois. que tem. Poxa, me ajuda, cara. Pior que tem. Pelo amor de Deus. Pois bem, então depois dessa de pior que tem. Só para continuar aqui. Uh, abraço para o Jerônimo Cipriano, que está nos acompanhando. Grande Jerônimo, da Pastoral da, da Saúde. E para o Fernando Se... de Favre. E o Fernando de Favre, também, que é o secretário regional da Saúde. E Grande, pra, Fernando. E para Isete Madeira, né? de é? Madeira, que também está nos acompanhando. Ah, e a Zé de Madeira está nos acompanhando. Pois é. Depois desse pior que, que tem. Nós vamos fazer o seguinte: vamos falar um pouquinho da programação, rapidamente da programação durante a semana. Olha, na segunda-feira. Na segunda-feira. nós o é que mesmo? Na segunda-feira? O programa Beto Madeira. Tá. E o programa Bola Rolando com o Cauã. Ah, certo, isso. Segunda-feira o programa Beto Madeira e o programa é, Cauã. Não, o programa do Cauã é o programa Bola Rolando às três da tarde o programa Beto Madeira às oito da noite. Nas terças-feiras, olha, em breve, a partir de dezembro, vai ter um quadro aqui no programa Beto Madeira, aonde nós estaremos trazendo é, é, religiosos da cidade de Morro da Fumaça e região, principalmente da cidade de Morro da Fumaça. Você sabia que só em Morro da Fumaça existem 40 igrejas? Ô Beto, mas sem tudo isso, tem 40 igrejas? Se tem 40 igrejas, porque tem demanda para tudo isso, né? As pessoas, a nossa cidade é religiosa. Poxa vida, nós temos uma cidade de 17 mil habitantes, 40 igrejas. Dá um pouco mais, dá né? não dá muita, muita gente para cada um, não, né? para cada igreja dessa, mas todas sobrevivem, então vamos contar um pouquinho dessa história, como é que funcionam as igrejas, por que da, da, das igrejas, por que, que elas foram implantadas, enfim, vamos estar com esse quadro aqui nas terças-feiras. Nas quartas-feiras sempre bola rolando, já dissemos aqui o presidente da Câmara, Miguel da há a duas, a duas quartas-feiras atrás, ontem o nosso convidado foi o doutor Carlos Lorenzi, Próxima semana vamos trazer mais convidados aqui e nas quintas-feiras sempre o programa o programa aberto madeira mas com o quadro cultura popular em breve nas sextas-feiras isso mesmo vamos trazer aqui programa musical ah mas cabe aqui no estúdio aqui é, coragem agora cabe nós desmontamos montamos, montamos todos aqui um novo estúdio aqui vai caber agora nós vamos trazer aqui cantores músicos poetas enfim Todas as sextas feiras a partir de dezembro também. TV Sul está mudando, né? Claro que está mudando. Está melhorando, né? Claro que está melhorando. Então tá certo. Acompanhe sempre ao vivo e compartilhe com seus amigos, porque os seus amigos também são muito importantes para nós. E você que tem o seu produto que quer anunciar, vem anunciar com a gente. Queremos anunciar o seu produto. Está passando aqui embaixo todos os nossos colaboradores, tá certo? Isso mesmo, na telinha está passando aí embaixo, né? Olha ali, ó. Todos os nossos colaboradores passam ali e depois são compartilhados. É, diariamente diversas vezes nas nossas redes sociais para que você consiga vender mais ou anunciar melhor aqui no nosso canal é um canal de morro da fumaça mas que atende toda a região o Brasil e o planeta Claro vamos em todos os lugares do planeta vamos então ao Thor Olha o Thor tem uma história bastante interessante né o Thor eu lembro quando eu era desculpa quando eu era garoto eu, claro que eu assistia muito o Tio Patinhas, o Zé Carioca, né? o Pato Donald, o Mickey, o Pernalonga. Depois começamos a assistir aquelas histórias mais sofisticadas e o Thor era uma delas. Vamos lá, Raré? Uh, então, Beto, uh, inclusive eu até ia fazer essa pergunta para ti agora. O que é que, uh, uh, o que, que, o que, que você sabe sobre o Thor? Olha, eu sei muito pouco sobre o Thor. Eu só sei que ele era um, um depois você me falou que era diferente, mas até então, que ele era um extraterrestre que veio para a Terra para salvar o planeta a Terra dos alienígenas, dos invasores é, é, interplanetários. Era isso que eu sabia e gostava muito do Thor. Não, era, não é que eu entendia muito a história, não entendia muito não, mas era por causa da marreta. É um sinal de poder, né? Quem que não gosta de ser poderoso? E você sabia que o ser humano é um ser que vive buscando algum líder, algum herói para salvar suas vidas? Nós somos assim? São poucos aqueles que não acreditam em heróis. A maioria de nós vivemos, ter, é, é, vivemos torcendo para que é, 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 encontramos aí um, um, um religioso ou uma religiosa que faz milagre e cura, um político ou uma política que... Pega uma, uma pasta, seja ela, no, no governo municipal, estadual, nacional, e que faça os milagres e resolva o problema. Né? E ela e nós somos seres que esquecemos que nós temos o poder de fazer melhor. Se todos nós fizesse a nossa parte, certamente o Brasil, o mundo teria menos problema. Então, nós vivemos em busca de super-heróis igual o Thor. Uh... Então, Beto, o Thor. Uh, lembrando antes da gente falar aqui, vamos mandar um abraço lá para Izete Madeira. Uh, Izete, Izete Madeira um abraço, um beijo. Dando lá, oi, Halen. Lembrando para quem não sabe, Izete Madeira é minha tia. Não tem problema nenhum de falar. A tia Izete, que inclusive ela me deu o livro Incendiária, nesse aniversário do Stephen King, livro muito bom, por sinal, uh, que é um livro que ele li, foi lançado no passado e foi relançamento e ela me deu esse livro de presente. Uh, e a tia Izete, que eu recomendo ela sempre a ler os quadrinhos também. Uh, então, a Tizette, em breve, ela vai estar tá lendo o Thor também, vai estar tá aqui debatendo com a gente. Se não tiver pelo menos eu vou encher o saco dela para começar a ler, né? Então, <laughs> uh, e um abraço lá para Vardo Vieira. Vardo Vieira? Vardo Vieira. Vardo Vieira. Vardo Vieira. Grande abraço, Vardo Vieira. Uh, então, vamos, vamos agora falar sobre o Thor. O Thor, The Mighty Thor, como ele é conhecido lá nos Estados Unidos o Poderoso Thor, como ele veio para cá, ele é um personagem da Marvel Comics que foi criado por Stan Lee. O Stan Lee, ele foi o. Ele é um personagem que ele é baseado, o Thor baseado, na mitologia nórdica. Na mitologia nórdica tem um deus que se chama Thor, que era muito adorado pelos Vikings escandinavos. O deus Thor da mitologia, ele é diferente do Thor da Marvel. O Thor da Marvel, ele não é tão sanguinário assim como o Thor da mitologia. Tem figurinha? Tem, tem. Daqui, Vamos ver pouco se já vou, daqui a pouco eu já vou mostrar. Ah, então. uh, vou mostrar a primeira aparição dele. Então, esse aqui é o Thor da Marvel, que vocês estão vendo aí. Esse aí o Thor. Essa aqui foi a primeira aparição dele na história dos quadrinhos. E, e? consequentemente, a primeira aparição dele, né? E foi em uh, que ano? Em geral. Uh, ele fez aparição não numa revista própria. Ele fez uma aparição numa revista que era uma coletânea de várias pequenas histórias chamada Journey Into Mystery, que no caso seria Jornada ao Mistério, né? Como vocês estão vendo aí. O Thor ele é interessante. Ele é interessante porque ele é um personagem que ele tem. Ele é bastante arrogante em si. Só que apesar de tudo ele é um personagem que ele é muito bondoso. Ele não é um personagem tão, tão violento como mero da mitologia nórdica. O da mitologia nórdica era um personagem que era considerado um dos deuses mais violentos, né, pelos vikings, né. E esse Thor aqui não, ele é mais, mais calmo, é mais calmo. Isso aqui toma mais calmante. Mas ainda assim é um personagem legal, é um personagem que apareceu, a primeira aparição dele foi em *Journey Into Mystery*, que vocês estão vendo aí. Uh, essa revista ela foi lançada nos anos 60, nos anos 60, isso aí. Em 1900 e mais especificamente em 1962 foi quando foi lançada essa revista. Ele apareceu. O escritor dessa história e o criador do Thor foi o Stan Lee, que também criou o Homem-Aranha, que também criou o Hulk, que também criou Pantera Negra, que também criou os X-Men. Uh, a arte que vocês estão vendo aí, essa arte de capa aí, ela foi feita pelo Jack Kirby. Uh, e o cover, que é essa capa aqui, o Jack Kirby. Então, ele desenhou tanto o desenho que estava dentro como essa capa aqui. A gente chama as capas dos quadrinhos de cover. Então, essa é a primeira aparição dele. Ele só foi receber essa, essa revista, ela, ele continuou nessa revista, ele fez a primeira aparição na número 83, na edição 83. E a revista ela, passou, ela foi com esse nome, Journey into Mystery até a edição 125. A partir da edição 125, o Thor, que é um personagem que ele já tinha feito um razoável sucesso, eles decidiram mudar o nome dessa revista. Então ela passou a se chamar O Poderoso Thor. Então, essa revista, a primeira revista do Poderoso Thor, ela com ele, como o herói solo, começou no, na edição 126. Então, a, edi a primeira edição com o Thor, num título de uma revista, foi o Thor 126. Por quê? Porque era a continuação da revista anterior, que foi até o 125. Então uhum. eles continuaram colocando como 126. <coughs> Algum comentário, Beto? É, o. Eu estava vendo ali e estava lembrando, estava tava assistindo a história do Toro, eu estava lembrando do, de uma revistinha muito antiga também, que, que eu costumava ler quando era pequeno, ia nas, na banca lá, o dinheiro que a gente ganhava para comprar esse tipo de revista. Era o Akin, Gin da Selva. Né? Então são figuras assim que. Ah, também era dessa época. Quem? O Tex. O Tex, é. Mas o aquino e o da Selva eram uma, uma, dois personagens que eu gostava muito, mas que não teve muitos, muita durabilidade, não. O, esse, esses, é, esses personagens, eles se esvaziaram, né? é, é, eles desapareceram. E, mas aí ficou tantos outros personagens que a gente vai contar no decorrer da história, nós temos muito tempo aí. Eu acho que vai pegar esse programa, né? Porque as pessoas querem conhecer, querem saber, querem que os filhos, principalmente, aí nós vimos aí o, é, muitas pessoas, é, um deles é o Fernando Militão, que tem criança, tem filho pequeno, né? Que certamente quer dizer que é mostrar para o filho também contar um pouquinho da história de como eram essas revistinhas como é que era no passado já que hoje as crianças elas estão eh, assistindo muito programas mas é eh, pelo celular pela TV né e essa revista do Lê é eh, e o Fernando como jornalista sabe a importância da leitura como a Margaret como todo mundo aí que está nos assistindo sabe a importância de estar tá sempre praticando a leitura no jornal enfim para não deixar perder essa prática tão, tão poderosa e tão bacana, né, que é o poder da leitura diretamente no papel ou então até mesmo no computador, mas o desenvolvimento da leitura e não apenas ouvir áudio e assistir é, é, e assistir vídeos são importantes são, mas é importante também de outra forma. Justamente, inclusive o que a gente observa é que mesmo tendo feito tendo sido feito filmes com base nesses personagens, são poucas as pessoas que realmente têm interesse em atrás ler se você vai pegar hoje em dia uma história do Batman, do Thor, vai ver que ela é bem diferente do filme. Nos quadrinhos, como eles têm, como ela é uma revista que ela não tem tempo para terminar, diferente de um filme que se ele for muito extenso ninguém assiste. Uh... Os quadrinhos eles, eles funcionam de uma maneira diferente, porque tem uma liberdade maior, os criadores eles podem trabalhar melhor com esses personagens, eles criam diversos mundos, diversos universos né, diferentes, uh, e isso faz certo sucesso. O pessoal que lê os quadrinhos, ou qualquer outro tipo de leitura em geral, mas os o pessoal que não gosta muito de ler livro corrido, eu recomendo que leia os quadrinhos, que pelo menos tem umas imagens e a gente consegue entender a ação observando o que está se passando ali. E é importante também para as crianças, porque muito, muitas dessas histórias, eles trazem valores, princípios, uh, ensinamentos. Os X-Men, por exemplo, eu já falei semana passada, eles falavam sobre preconceito, o tempo todo falando sobre preconceito. Uh, e a Criança que ela vai convindo com aquilo, ela vai aprendendo a respeitar as diferenças. A Caverna do Dragão também, daquele grupo de Sim. crianças que estavam sempre em busca do objetivo e nunca desistia, né? Que era Sim. voltar para o mundo real, voltar para casa, e eles nunca desistiam. Todas as histórias, se nós pararmos para observar, todas as histórias, to, todos os personagens em quadrinho eles têm um porquê, eles têm uma história, né? E o mais interessante, que é um, é, as histórias em quadrinhos os desenhos em quadrinhos, história em quadrinho, ele é mágico. Por quê? Porque ao momento que a gente está lendo, a gente se envolve com a mensagem e a gente entra dentro do personagem. É como se a gente estivesse entrando em transe. É fantástico, pelo menos acontece comigo. Se eu começo a ler uma história em quadrinho, eu entro para dentro do, do personagem. Parece que eu estou dentro daquele mundo mágico e é fantástico, gente. É fantástico estar tá dentro. Dessa história que a gente se transporta para dentro disso. Por isso que esse quadro é tão importante, e nós vamos estar debatendo muito isso. A, a importância da gente estar tá adquirindo revistas em quadrinhos. Não preciso comprar revistas caras. Hoje, por exemplo, tem o sebo em Criciúma, né? Uhum. Lá que são lojas de, de personagens usados. Um, tu... um real, eu às vezes um eu real. compro lá. Comprasse eu muito lá, né? Quando, é, quando eu, eu vou... tive muitas vezes com rádio, a gente comprou lá. Eu, eu então... vou em Sebo. Eu levo 10 reais, eu trago 10 quadrinhos para casa. Gente, a importância de ter isso, né? Falar nisso, falar a importância de entrar no mundo mágico. Olha, tá vindo aí é, o, a TV AI Sul que é presente a você. Aí no Facebook TV AI Sul Comunitária, Beto Madeira, MFSU, é, Morro da Fumaça, tá ali postado o prêmio que a TVAI Sul quer dar para você agora nesse Natal. Mas você precisa exercer aí uma, uma coisa bacana que vai brincar com a. Criatividade e com o brilho dessa, dessa data tão bonita chamada Natal, que é o nascimento de, de Jesus Cristo, que também é, se envolve com a figura do Papai Noel, tão bacana também. Né? Então, a TVXU quer dar um prêmio para você. Vai ali. Você pode escrever, mas antes, porém, você, é, é, só vai participar desse concurso quem é iluminar a casa, quem tiver criatividade e deixar a casa bonita, porque no dia 17 de dezembro, uma comissão do TV Rio Sul vai visitar essas casas aonde a, a, as pessoas, as famílias que decoraram sua casa se inscreveram no, é só para o da Fumaça tá? se inscreveram. Então essa comissão vai visitar e vai escolher a casa mais bonita. Vai ter um bolo de Natal, vai ter vai ter um peru de Natal, vai ter champanhe, vai ter cantor misterioso, vai ter enfim, vai ter diversos diversos brindes e para o segundo lugar vai ter cesta de Natal e para o segundo lugar vai ter é, vai ter uma torta também. Queremos presentear com uma torta ou uma cesta de Natal bacana, né? É, então tá, vamos brincar com a TV Rio Sul, Você é nosso convidado. Decore a sua casa e se inscreva ali. Tá toda a, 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 a ficha de inscrição está ali para você vir brincar com a gente nesse Natal e já aproveita para brincar com seus filhos, com os seus vizinhos, onde tem criança aí, para deixar a cidade, o bairro. A localidade mais feliz, mais alegre, mais feliz. E também no dia 17, ao vivo aqui, junto com esse sorteio da casa, mais, da casa uh, uh, mais iluminada, mais bonita, vai ter também o sorteio da DAI, isso mesmo, DAI Adesivos, vai sortear. Você é homem aí? Ah, Beto, mas eu sou homem, não vou para... Participa se você não quiser fazer isso, porque a Dai só faz unhas de mãos e pés é, feminina, né? Você participa mesmo você sendo homem participa, diz eu quero participar e você dá de presente para sua esposa, para sua namorada, para sua filha, para sua mãe, para sua avó, para sua amiga, para aquela pessoa que de repente é, não gosta muito de você dá de presente e ela vai passar a gostar de você também. Então se inscreva aí no nosso canal. Então, voltando aí, mandando um abraço lá para Adriana Sorato, que está lá no, nos acompanhando. Né? Um abraço para Adriana. Um abraço, Adriana. E voltando à a, a, voltando a questão de se identificar com personagens, um exemplo onde isso é muito comum, muito comum, é na, nos quadrinhos do X-Men. quadrinhos do X-Men tem personagem para todo tipo de gosto tem personagem negro branco judeu vietnamita árabe muçulmano americano brasileiro tem personagem brasileiro também nos X-Men o Mancha Solar e a Magma são personagens brasileiros ah exemplo. é não sabia Sim. não Mancha Solar o nome dele é Roberto da Costa inclusive e a primeira aparição dele é jogando futebol opa <laughs> então, e não é e, e no, no Thor tem algum brasileiro no Thor não Toro person... a maior parte dos personagens do Thor eles não são nem da Terra eles são Asgardianos ah. Asgard é a terra de acordo com a mitologia nórdica Asgard é onde os deuses nórdicos se cavam então o que acontece é que muitas vezes os perso... esses deuses eles são inclusive é o que, que nós vamos falar agora eles são incorporados pelos humanos então o caso do Thor o Thor ele estava adormecido até que o Dr Donald Blake ele achou um cajado, achou um arte... achou o cajado e a hora que ele bateu esse cajado, ele liberou o poder do Thor. Então vamos aqui, mas o Thor era ter... é terrestre ou não é terrestre? O Thor em si, ele é Asgardiano, só que o Dr. Donald Blake, ele é terrestre. Ele é americano, no caso, né? O Thor então ele caiu aqui na Terra, ele vem parar na Terra devido não, a alguma ele ele deixou a essência dele, então quando o Dr. Donald Blake bate o cajado dele, ele assume a forma do Thor. O Thor incorpora ele. Ah, o Thor incorpora ele. Isso. Hum. O poder do Thor, no caso, incorpora ele. Uh, e não apenas, pela cor, de, acordo com a, de acordo com a história da Marvel, o Thor dos Quadrinhos qualquer personagem que tenha a pureza necessária para levantar o martelo do Thor. Pode incorporar os poderes, seja esse personagem homem ou esse personagem mulher. Mas é um pouquinho da história do filme, é né? um pouquinho diferente da história do filme, né? Sim, é, é bastante. Dos filmes, né? né? Bem diferente, porque na, nas histórias do, do filme mesmo, que a gente vê, não tem nada desse incorpore aí, né? Não tem nada disso, né? Isso. Então, por isso que eu sempre digo que é interessante a gente conhecer o material de origem, né? Que foi a origem, né? Porque isso. os filmes veio depois é, fantasiado, diferente, um uhum. pouco diferente, e a história em quadrinhos é, eu, é outra eu, coisa. Eu me arrisco a dizer que os filmes eles tiram um pouco da magia da história em quadrinhos. Uhum. Pra ser sincero com vocês. Eu não sou muito fã de filmes super-heróis. Daí o pessoal de vez em quando ele me questiona. Como é? Mas como, Halian? Tu gosta dos heróis, mas tu não gosta dos filmes? Justamente por causa disso. Porque quando tu estás lendo lá os personagens, tu consegue se identificar com eles, tu entra neles. O filme não é tu que estás entrando, tu estás vendo outra pessoa entrar no personagem. Então aquilo tira um pouco da magia de tu se sentir naquele mundo, naquele universo. Fora que os filmes, eles não abordam nem cento do que se passa nos quadrinhos, né? É muito vago nos filmes, algumas coisas ficam pontas soltas. Há algumas mudanças que eles fazem dos filmes que eles diferem muito dos quadrinhos. Por exemplo, no Homem de Ferro, o Jarvis, ele. No quadrinho do Homem de Ferro, o Jarvis ele é um mordomo, ele é uma pessoa. Mas no filme ele é um robô, se não me engano, um, uma máquina lá que apareceu lá que auxilia o, o Homem de Ferro. Mas, em geral, na verdade. O Jarvis era para ser o mordomo do Homem de Ferro, o mordomo dos Vingadores, da Moção dos Vingadores. Então, o filme, os filmes eles, muitas vezes mudam muita coisa. O filme Guerra Civil, nos quadrinhos, teve mais de 100 edições em revistas de todos os heróis que abordaram a Guerra Civil, que ela foi uma super saga dos quadrinhos. Pegou diversos personagens e mostrou quais foram as consequências dos eventos daquela história para cada um desses personagens no filme não no filme ficou uma coisa muito vaga Pegaram um grupo de personagem aqui outro grupo de lá e eles fizeram uma coisa compacta uma coisa que diverge muito do que era abordado nos quadrinhos uhum. né e eu me arrisco a dizer que não fico, comparado com os quadrinhos não ficou tão bom assim por isso que eu sempre eu sempre insisto Leem os quadrinhos que vocês vão ver que o que eu tô, vocês vão entender por que que eu prefiro os quadrinhos do que os filmes uhum. uh, e voltando ali a questão de se identificar com os personagens né os X-Men é um exemplo, lá tem personagem, não apenas personagens de duas nacionalidades, tem personagens que são mulheres, tem personagens que são sexuais, tem personagens que são lésbicas, tem personagens que são bissexuais, tem personagens que eles eles não são humanos mesmo, eles são projeções de energia. Mas isso na história em quadrinho, não nos filmes, né? Na história em quadrinho, no filme provavelmente também. Nos filmes eles não podem distorcer isso porque é a interpretação de um personagem. É, porque... Gente, não, porque o, o, o X-Men, por exemplo... Os atores, não. não. Os personagens... Não, nos e... no super-heróis ali, o X-Men em quadrinhos, em, em, em desenho animado. Sim. Não tem é, é essa, é, é essa... Por exemplo, não existe ali a, a lésbica, não existe... Não, não existe. Né? Não existe, é mas os personagens estão lá, eles até existem só que isso não é comentado. Por exemplo, o personagem Homem de Gelo, que é um dos personagens clássicos das histórias em quadrinhos, ele é homossexual. Só que nos filmes que saíram isso não é abordado, né? Uhum. Nunca foi falado, nunca foi nunca foi citado. Sim. Uh, uhum. Mas ele é homossexual. A mística que ela aparece nos filmes aparece nos desenhos também, aquela que muda de forma. Certo. Então ela ela é bissexual. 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 Isso de tempos atrás, antes do primeiro filme isso já era, já era sabido, antes do primeiro filme dos X-Men já se sabia disso, só que nunca foi abordado isso, uh, mas ela é. Então, os quadrinhos, se tu acompanha, eles detalham muito a história dos personagens. Tu tem uma, tu tem uma tendência a simpatizar mais com esses personagens porque tu conhece a história. A personagem é. Karma, por exemplo, é uma personagem que a história dela é muito triste. Ela estava no Vietnã, ela foi perseguida, teve o pai morto, teve a mãe morta, ela descobriu os seus poderes, que ela teve um irmão que também teve poder e esse irmão foi corrompido pelo próprio poder dele. Ele usava as pessoas como brinquedos. Ela teve que matar o próprio irmão. Então isso, no, quando ela, eu não sei nem se ela se ela apareceu nos filmes, mas nos quadrinhos ela aparece e é uma história interessante. Uhum. Então a mesma coisa funciona com o Thor. Então aqui aqui nós temos uma imagem da primeira aparição do Dr. Donald Blake que mais tarde ele viria a se tornar o Thor. Então, eu vou ler ali para vocês. Nossa história começa na costa da Noruega, onde vemos uma frágil silhueta contra os pálidos raios de sol. Ele é o Dr. Don Blake, um cidadão norte-americano em férias pela Europa. Assim que o médico se afasta do local, uma estranha espaçonave alienígena aterrissa silenciosamente. Então, a gente percebe que tem uma narrativa. A gente percebe que é mais detalhado. Então... Aqui na segunda parte, isso aqui é ainda da primeira edição do Thor. Essa aqui foram os primeiros inimigos do Thor, os Homens de Pedra. Eles eram de Saturno. Então eles apareceram aqui, uh, então eles falando: Ah, enfim chegamos na Terra. Sua atmosfera é tão diferente da do nosso planeta. E isso será a nossa vantagem. Em Saturno já somos seres poderosos, mas aqui com essa atmosfera de oxigênio nossa força será ainda maior. Vejam como arranco facilmente esta coisa vegetal do solo. É? Porque Saturno não tem árvore, né? A parte do princípio não tem árvore. Uhum. É, então tá aí, gente. E aí não era a primeira edição, aí não era nem tão colorido igual como são as revistas hoje, né? Sim. Então tinha, era uma ou duas cores, né? Inclusive tinha as novelas no passado. As novelas, eu lembro que a minha mãe comprava aquelas revistas, é, novelas e revistas para ler, que era preto e branco. Né? Show de bola. Um dia desse, quem sabe a gente dá uma resgatada nisso também, que foi sim, muito sim, interessante. É, é Eu só quero mandar um abraço, uh, Rale, lá para o Carlos Joalheiro. Gente, olha, nesse Natal, nesse Natal, você quer dar uma, uma joia de presente? Claro. Carlos Joalheiro bem próximo ao Colégio Princesa Isabel do outro lado, isso mesmo. O telefone está passando aí embaixo, né? e você pode dar de presente uma joia aí para o seu namorado, para sua namorada, uma joia personalizada. Você aí que está fazendo, você que é mãe, que é que é pai, você vocês que são os pais aí, lhe dar um presente aí para o seu filho, está formando aí, para sua filha, pois bem, vai lá dar uma joia personalizada, de acordo aí com. com... É, é, com a função do seu filho, da sua filha, é, com o estudo deles, né? com, a, é, é, com aquilo que estão estudando. Então está aí uma oportunidade que você tem. Além dos belos óculos de sol para dar de presente para a esposa, para o esposo, para a namorada, para o namorado, enfim, para qualquer pessoa importante aí da sua família. Carlos Joalheiro aqui na cidade Morro da Fumaça. Isso mesmo. A Tainã também recebendo você com muito carinho, com muita responsabilidade. Lá na, no Carlos Joalheiro. Gente, óculos de grau de é, é para todas as idades, masculino, feminino, infantil. E também o Carlos Joalheiro indica você também para ir sempre num ótimo oculista, tá certo? Então tá certo para você e com toda a segurança. Carlos Joalheiro aqui na cidade de Morro da Fumaça. Quero mandar um abraço também, aproveitando aqui, mandar um abraço lá para Fernanda Saviato, que é a proprietária... É, da Ultra Popular, farmácia Ultra Popular, e da, assim, da, da farmácia é, um, Acepharma, Pharma, que está lá no supermercado Pelegrin, isso mesmo, no departamento. Grande abraço lá para o Sandro, para a Fernanda. Olha, está pensando em, em ter aí os seus produtos? Você, eu, pelo menos, procuro os genéricos. Os genéricos é lá na Ultra Popular, com preços sensacionais. Mas na Ace também tem? Sua farmácia do, do mesmo proprietário? Tem também. Vão lá, certamente você vai adquirir o seu produto com os melhores preços. É, produtos para todas as idades lá, inclusive agora o preço Natal também tem presente. Quer dar um perfume? Quer dar um presente de Natal aí que vale a pena? Então, é, ultra popular e Ace Vamos lá mandar, então. Terminou mandar... já a história do Thor? Não, não, ainda não mandar um abraço para Adriana, Adriana Sorato, já falamos, né? Adriana. Uh, Rosane Matos. Quem? Rosane Matos. Rosane Matos. Everaldo Alcides Rocha. Everaldo Alcides Rocha. Mery Salviato, Mery Salviato. Mery Salviato. Rogério Casagrande. Rogério Casagrande. Daniel Alves. Daniel Alves. Miguel Napoli. Miguel Napoli. É Napoli, deve Napoli? ser? Napoli. Uh Aham. -huh. Então tá. É, Fátima Salvan. E Fátima Salvan, a todos vocês, muito obrigado. Quero mandar um abraço lá pro trailer do Chico Bento, lá no do Alcide Rocha também, que é um colaborador do no nosso programa. Gente, todos os dias os melhores lanches estão lá no trailer do Chico Bento. Isso mesmo, vai lá. Promoções todos os dias, nós estamos divulgando todos os dias aqui no Instagram, nos Facebooks, no nosso WhatsApp, para você ter sempre aí na sua casa. E o bacana é que o lanche chega sempre quentinho, para todas as idades, isso mesmo. Os prensadões, famosos prensadões que só em Morro da Fumaça tem. Outro dia, uma moça lá de São Bernardo do Campo me ligou, disse assim, perguntando porque eu estava compartilhando se entregava o lanche lá. Aí, infelizmente, a gente não entrega mais aqui em Morro da Fumaça e na Região. Então, um grande abraço lá para o Everaldo Alcides Rocha e a todos vocês que estão sinalizados conosco. Vão lá, quero fazer um bom lanche. É no Everaldo, no Treino de Chico Bento, nosso querido amigo Everaldo Alcides Rocha, que fica ao lado da Caixa Econômica Federal. Telefone passando aqui embaixo. E a todos vocês que estão aí, muito obrigado pela sintonia. A todos mesmo, com todo o carinho do mundo. Beijo, abraço para todos vocês e fiquem sempre conosco aqui na nossa programação hoje, o quadro Cultura Popular. Estamos falando sobre o Thor. O personagem hoje é o Thor. Claro que a gente está dando uma pinceladinha num no, no desenho, ou aqui, outro lá, mas é interessante que você traga aí a sua criança, seu filho, e você também, de todas as idades, porque história em quadrinha é para todas as idades. São personagens... Fantástico que nós vivemos, vivíamos no passado, quando nós éramos crianças, que assistiam, que nós líamos as histórias em quadrinhos, como falei no início, a gente entrava dentro desses personagens, lá no mundo desses personagens, mas hoje, acredito que estou falando de vez em quando, eu vou ali, o Harley tem uma, uma, uma estante só com história do quadrinho. De vez em quando eu vou lá, só o fato de dar uma olhadinha, já eu já me envolvo com com, com o mundo desses personagens e eu já entro nesse mundo. Show de bola. Hoje com o Rália contando a história do Thor aqui no quadro Cultura Popular. Terminou já, não, não. Vamos não. lá, então? Vamos a um, um breve comercial e daqui a pouco nós voltamos. Não sai daí, então, volte já, é só vai lá tomar aguinha e volta já, tá bom? Eu também só vou tomar aguinha e já voltamos já. Desculpa aí. Estamos de volta com o programa Beto Madeira, hoje com o quadro Cultura Popular. Só quero lembrar você que na, o programa Beto Madeira está indo ao ar na segunda, é, to, todos os dias, é, é, segunda e terça, é, quinta e sexta, sempre às oito da noite. Na, na quarta-feira nós temos aqui o programa Bola Rolando, com a presença de Flávio Pereira, Márcio José Martinho e outros convidados. E sempre com um convidado aqui para entrar na roda conosco, tá certo? Ah, então tá certo, muito obrigado a todos vocês que estão participando conosco. Olha, depois, terminando o programa, agora não, terminando o programa, vai aí, no nosso, aí nos nossos Facebooks, TV Sul Comunitária, Beto Madeira ou MF Sumorro da Fumaça, você vai ali e procura a postagem ali de DAI Adesivos e escreva assim ó, eu quero participar aí você estará concorrendo a ganhar um prêmio que é a, a fazer a unha das mãos e dos pés claro mas é feminino ah, mas homem não pode participar? Homem pode, pode participar. A DAI faz adesivo em homens também? É, faz unha de homens? Não, mas você pode ganhar o presente, como já tem muitos homens que se inscreveram, e dá de presente para alguém, uma pessoa querida, amada, sua. Né? Então tá certo, o sorteio vai ser dia 17 de, de dezembro. Muita gente participando do sorteio, muita gente mesmo. E esperamos que você. Seja contemplado, que você seja contemplado, que você seja contemplada, tá? Então tá certo. E lembrando a você também que já está postado aí as regras para participar. É, do prêmio TVR Sul de final de ano. É um prêmio bom? Eu acho que é. Eu gostaria de ganhar. você Qual é a, a regra do jogo? Você precisa iluminar a sua casa e dizer para nós ligar para o telefone para o oito ou escrever embaixo da postagem que está lá também no Facebook TVRSU Comunitária, Beto Madeira e MFSU Morro da Fumaça. Você escreve lá dizendo eu quero participar porque a minha casa está iluminada. Aí tem toda a regra lá. Você vai lá. Se inscreve e diz que a sua casa é iluminada. Nós vamos passar com uma comissão para verificar qual a, casa, qual a casa mais bonita. O que é que nós vamos dar de presente? Uma cesta de Natal bem bonita. Vamos estar dando para você é, um bolo de Natal ah, sensacional né? é, lá da, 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 da Sabrina, né? da Maura da Sabrina. Isso mesmo, e, e também uh, Peru de Natal, enfim, diversos prêmios para você, então é só você se inscrever. Também vai ter o sorteio também da Acefarma, isso mesmo, ao vivo lá também, ou a gente traz a Fernanda aqui também no dia 23, vamos sortear também aqui na TV R Sul, tá certo? Um belíssimo brinde lá da Acefarma. É, com um brinde da Fernanda Saviato. Show de bola! E vai ter mais brinde, vai vir mais aí, tá bom? Hoje, então, o quadro Cultura Popular, aqui na TVR Sul, com a presença do, do Halian, isso mesmo. Halian, vamos ver quem está ali conosco novamente? Vamos, vamos, lá. Beto, vamos. Uh, Tinha caído, vou... né? Deu uma travada, caímos sem fora, mas já voltamos. Sim. Deixa eu dar uma. Pronto, câmera voltando para mim. Mandar um abraço lá para o Daniel Alves, que está lá conosco. Daniel. Luiz Henrique Marques. Luiz Henrique. Uh, Talita da Silva. Talita da Silva. José Antônio dos Santos. José Antônio dos Santos. Salete Rosa. Salete Rosa. Salete Rosa. Lucas Carrador Marcelino. Lucas Carrador Marcelino. Priscila Matiola Mendes. Priscila Matiola Mendes. Marx Marques. Delamour Marques. Rodrigo Felizardo. Rodrigo Felizardo, Vardo Vieira. Bard, uh, Vardo, Vieira. Vera Lúcia Bergman, mandando boa noite ali pra gente. Boa noite, Vera Lúcia. E Adriana Guglielmi. E Adriana Guglielmi, a todos vocês, muito obrigado pela sintonia. É uma alegria recebê-los, é alegria recebê-los a todos aqui no nosso canal. Hoje, no quadro, no programa Aberto Madeira, com o quadro Cultura Popular. E adivinha quem é o herói de hoje, para você que está chegando agora, o nosso herói, porque só lembrando que Cultura Popular, todas as, as, as quintas-feiras, aqui às oito da noite, nós estaremos contando a história de um personagem da história em quadrinho, ou então da TV, né? ou da, da, das revistas, é claro, desenho animado, enfim, estaremos contando aqui é sempre uma ótima história. A semana passada a gente falou da caverna do dragão que está gravado aí no nosso canal, é só procurar. Você acompanha toda os desenvolvimento da história da caverna do dragão e foi do X-Men, né? Isso. X-Men a semana passada, na quinta-feira passada e hoje o nosso personagem, o nosso herói de hoje é o homem da marreta poderosa que é o Thor, show de bola, Haren... E o Thor, é, nós falamos um pouco sobre o Thor, né? É, vamos continuar, depois as pessoas vão acompanhar aqui no, no vídeo. O, o Thor parece que as ações dele, mesmo, inclusive o personagem, é mais na Terra, né? Uh, sim, Beto. Eles chamam em Asgard, eles chamam de Midgard, a Terra. Então, o Thor, ele, inclusive, ele quando ele vai, quando ele está na Terra, ele faz parte de um grupo de super-heróis que é os Vingadores. Uh, os Vingadores originais tinham vários personagens. Né? O Capitão América estava nos Vingadores originais, Homem de Ferro nos Vingadores originais. Se bem que é difícil traçar, traçar, um, traçar uma, um padrão para a formação dos Vingadores, porque tiveram vários personagens de diversas histórias da Marvel que fizeram parte. O Thor, ele, a maior parte dos vilões. Dos vilões do Thor, eles estão na Terra, né? Que aparecem, porque o Thor ele possui. Ele possui, não, ele. O poder do Thor ele. ele vai pro Dr. Donald Blake quando ele bate o cajado. Então, quando, o Dr. Donald Blake ele é terráqueo. Então, quando ele vê que tem algum problema, ele bate o cajado e ele adquire os poderes do Thor. Gente, só lembrando que é diferente do filme, tá? É diferente porque o filme ele foi completamente ou ele foi completa não ele foi muito modificado das da, da história em quadrinho do Thor, inclusive o desenho animado também já mudou mais história em quadrinho é é, é é bem diferente né Harry? Sim sim tem bastante diferença né um abraço lá para Maria Alves que está nos acompanhando Maria Alves muito obrigado pela sintonia e continuando com algumas imagens da primeira aparição do Thor que foi em Journey Into Mystery uh... 1983. Essa, essa imagem aí. Aqui nós temos a imagem do Dr. Donald Blake quando ele acha o cajado. Ele acha o cajado que posteriormente veio a, a converter ele no Thor, né? Transformar ele no Thor. Apesar disso, tem, são duas figuras diferentes. Tem o Dr. Donald Blake e tem o Thor. Eles Cada um deles tem uma história diferente. Uh, embora o Thor, ele, os poderes dele vão para o Dr. Donald Blake e ele se transforme momentaneamente no Thor. Ou seja, o espírito do Thor, né? Exatamente. Uhum. Então, o Thor, ele é um asgardiano, ele é de Asgard, Dr. Donald Blake é um norte-americano. Aqui é quando ele acha, o, ele fugindo dos alienígenas, os, dos saturnianos, que são os homens de pedra, ele acha essa caverna, e nessa caverna ele acha o cajado. Quando ele bate o cajado, como vocês podem ver aqui na, no último quadrinho, é quando ele começa a transformação. Essa é a primeira vez que ele adquiriu os poderes do Thor. Vamos então, você... ler ali o que o que está dizendo ali naquele pedacinho Sim. só para a gente recordar. Um, eu ainda não consigo, mas tenho de continuar tentando. Não posso desistir. É minha única chance de fuga. Não, é inútil. Nem mesmo um tanque de guerra moveria esta rocha gigante. Não contendo mais sua frustração, Donald Blake golpeia a rocha com o cajado. E assim que isso acontece, ou seja, de raiva, ele deu uma cajadada na rocha. Essa porcaria não serve para nada. Ele bateu com o cajado na rocha sem querer. E, uma quê? espécie de, de Moisés, né? Uh, ele embora o Moisés não era tão descontrolado assim, né? <laughs> Verdade. Então a partir do momento que ele bate no cajado, ele começa a transformação. A caverna foi tomada por uma luz ofuscante, parece um relâmpago e o cajado está mudando de forma. E eu também estou me transformando. Será que isso está mesmo acontecendo ou terei enlouquecido? Então Aqui ele transforma-se. O cajado se transforma no Mjölnir, o, o martelo dele, né? E aqui o que está escrito no martelo: Aquele que empunhar este martelo, se for digno, possuirá o poder de Thor. Thor, o lendário deus do trovão, o mais poderoso guerreiro da mitologia. Este é o martelo dele. E eu? Eu sou Thor. Então está aí, né? Ali fala um pouco sobre como ele se transformou no Thor, né? Uh, ou seja, apesar da sua frustração momentânea o Dr. Dan Blake era uma figura digna e depois que ele se transforma no Thor, daí sim ele vai lá lutar contra os alienígenas que são os Saturnianos que foram os primeiros vilões que apareceram um detalhe é que o, que o principal inimigo do Thor que aparece nas histórias um dos principais né é o Loki que é o irmão dele irmão dele irmão do Thor do caso né não o Dr. Dan Blake uhum. uh, o Loki que é o meio irmão do Thor ele aparece é um dos principais vilões que aparece na história então, só que ele fez a sua primeira aparição, foi na edição Journey into Mystery, só que na 183. Que 183. é essa revista aí. É, 185. O Loki é aquele que está lá em cima, né? Uh, está lá em cima, uh, a primeira aparição dele, o Thor aqui embaixo. O Loki é o deus da trapaça, também aparece na mitologia. Também aparece na mitologia nórdica, também foi baseado nela, né? Algumas é imagens uh, dos quadrinhos, umas artes do personagem. Aqui o Thor da Marvel no, na roupa clássica dele, que a maior parte das pessoas pelas quais elas conhecem ele, né? E aqui, essa personagem aqui também foi Thor. É a Jane Foster, a doutora Jane Foster. No início, no início, ela era só a enfermeira do Dr. Donald Blake. Só que quando ele perdeu. a Quando ele deixou de ser digno de portar o um martelo, ela é que foi a nova. Ela que passou a incorporar o espírito de Thor. E o que acontece? A história é até um tanto triste porque. A Jane Foster, ela tem câncer na forma mortal dela. Enquanto ela tem o poder do Thor, quando ela se transforma, o câncer dela some. Mas quando ela volta a ser a Jane Foster, o câncer dela volta. Uhum. Então, o que acontece? Recentemente, ela deixou, ela deixou de ser o Thor. Ele voltou a ser o o Thor. Ele, ele volt... Ela deixou de ser o Thor. O Thor voltou a ser o filho de Odin normal, o Thor Odinson, né? Ela deixou de ser o Thor e a partir disso significa que ela provavelmente ela cedo ou tarde ela vai acabar falecendo por conta do câncer, que é uma história bastante triste que a gente vê que não é uma história para criança, né? Então a história é história já mais adulta, né? É uma história mais adulta. Então quando ela se transforma no quando ela de... a partir do momento que ela deixou de ser Thor ela ficou condenada e é uma personagem que ela fez muito sucesso como Thor porque ela já aparecia nas histórias do Thor desde o início. Ela, o pessoal já tinha uma simpa, já tinha uma simpatia por ela porque ela sempre teve na história do Thor uhum. só que ela era uma pessoa muito boa também uma pessoa digna então ela assumiu assumiu o manto do Thor inclusive as vendas da Marvel foram muito bem recebidas com ela como Thor ela fez bastante sucesso enquanto Thor então o pessoal gostou muito dela ah, e meus aqui meus... Uma, só, só só concluindo aqui Beto aqui ela sem o elmo a Jane Foster percebe que é uma personagem bonita né é, uhum. Ela sim, o irmã do Thor. Aqui, o Loki, o irmão do Thor, o principal vilão que aparece nas histórias dele, né? Uh... Ele está na, na maioria das histórias, né? Sim, ele está na maioria das histórias, inclusive ele aparece nos filmes também. Uhum. Uh, aparece nos filmes também. No filme aparece mais galano é tão feio sim, assim, sim. né? É, eles fizeram essa adaptação. É feio também, mano. não é, é tão feio assim. Fora né? que o. Eu, eu, particularmente, eu prefiro esse... Eu prefiro o Loki dos quadrinhos. Eu é acho o... que ele é mais, mais, mais original. Mais original. É, porque o. Não, na verdade, ele é original, né? É, o Loki dos filmes, eu acho que ele é muito padrão. Tipo, o personagem interpretado por um galã. Eu acho que é muito padrão com os outros personagens de Hollywood. Aqui não, aquilo é mais original. Aquilo é mais ele, né? Uh, e o Thor é um. Um vilão maneiro é o, é o meu vilão favorito do Thor, não da Marvel. Meu vilão favorito da Marvel é o Magneto, já falei algumas vezes. né Magneto não, é o Doutor Destino. O Magneto é o, segundo meu, é o meu segundo favorito. Hum. Mas do Thor ele é o meu vilão favorito. Aqui, nós temos outra vilã do Thor, a é Encantor, que ela também tem poderes né, e tudo mais. Que também é uma personagem bastante conhecida. E esse aqui é o Odin, um personagem que aparece frequentemente nas histórias do Thor e que é o pai do Thor. Hum. Então era, era isso que nós tínhamos para. Só, a foto só uma, do uma, Thor. Uma, uma, uma pergunta aí. Eu, mesmo na revista Esquadrinho, pelo que a gente percebeu aqui, a revista ela teve várias transformações, né? Desde a da, da primeira edição, que era o colorido, era um, um, com menos cores, né? não era tão colorido assim e essa última agora que a gente viu ali já bastante colorido desenho é isso é porque muda do, o, o desenhista como é que é cara? exatamente Beto é justamente isso que acontece muda muito muito muda muito desenho, os desenhistas embora o Stan Lee ele que, que tenha criado esses personagens não era mais ele que desenhava teve vários desenhistas vários escritores que passaram ao longo da história do Thor ao longo da história do X-Men ao longo da história do Homem-Aranha algumas artes elas mudam bastante, a gente percebe que umas são mais Cartunizadas, outras são mais sérias Isso é porque muda então O, o desenhista, o, o escritor desenhista. Uh, E elas são adaptadas né, com o tempo né? Uma coisa que eu sempre digo é que os heróis não envelhecem né? Então eles uh, O personagem, se a gente vai pegar um desses personagens Hoje muitos deles já eram para estar velhos ou ter uhum. morrido a velhice. Mas não, eles continuam até hoje ali. A Tia May, por exemplo, ela tá viva até hoje. A Tia May já era para ter morrido há muito tempo. Mas ela continua viva. Não morre nem que é. mate. A Tia Mei é uma... do Homem-Aranha, no caso a Tia May, né? Uhum. É... Então, é isso. É... E não só do torta tá? Isso acontece com todas as revistas. Pra semana que vem, o que é que nós temos? Qual vai ser o personagem? Nós vamos falar de um personagem à parte, que é o Wolverine. Wolverine. É o Wolverine. Ah, vou contar a história é um... do Wolverine. É, aqueles per... da unha grande, isso. né? Isso personagem é. Provavelmente o personagem mais adorado do X-Men, o personagem que é as e pessoas mais gostam. E quando é que mais nós gostam. vamos falar do, do Tio Patinhas, o Pato Donald e os três Huguinhos lá? Pode ser Sim. semana que vem também. Pode ser semana que vem? Pode ser semana então, que vem. Então vamos falar do... Vamos, vamos falar... Semana que vem, vamos estar falando então do Wolverine e vamos contar um pouquinho a história do Tio Patinhas e sua cambada. Aí envolve o Pato Donald, o Zezinho, o Huguinho, o Luizinho, a Magali... Ah, a, ma a Maga Patalógica também? É do a mesmo maga era, porque sim, é Ela que tenta Magali, roubar? A Magari, não, a Margarida, não seria? A Magali é da turma da Mônica. Da a, Margarida, a Margarida, a Marga, justamente, a vaquinha, né? Não, a Pata. A pata? a, pata é a Ah, a vaquinha que é da turma da Mônica, é? A vaquinha, não sei. Tem uma. Na turma do, do Padrão também tem uma personagem que ela é uma que é uma vaca, mas eu não lembro agora qual é o nome. Ah, pois é. Então nós vamos ver todos os personagens vamos vem recordando um pouquinho, então, a Turma do Pato Dono, de a turma do tio Patinhas, o, o, o bilionário, trilionário tio Patinhas, inclusive é muito interessante como é que ele. É, e hoje muita metodologia do tio Patinhas é usado nos grandes coaches e para aquelas pessoas, no, nos grandes treinamentos de pessoas que querem ficar rico. né tio Patinhas, ele é. ele inspirou muitos, mas muitos milionários pelo mundo afora. Muito interessante. A semana que vem nós vamos falar um pouco sobre esse personagem. Fechou, Rale? Fechou. Gente, muito obrigado a todos vocês que estiveram conosco. O vídeo você que pegou só a metade, o vídeo nós vamos estar publicando ele é, é, até amanhã. Ele vai estar publicado inteiro desde o início para você acompanhar toda a história aí do Thor. E tudo que a gente falou aqui. Não esqueça de estar amanhã, sexta-feira. Amanhã nós não temos programa à noite, mas a partir da semana que vem já vamos ter. Já terminou as aulas? Semana já a outra que vem, semana, não semana, né, Não, vai. Nós vamos ter. Uh, eu tenho aula a, até daqui a três semanas. Daqui a três semanas ainda. Ah, então em breve nós vamos voltar aqui. Esperamos uh, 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 vir com o quadro antes de terminar o ano, né, Ralen? Esse quadro aí, esperamos que o Ralen... Está atrasado no estudo, né? Está fazendo a faculdade. Está atrasado, não? Não, não. É que é assim: é, é horário mesmo da faculdade, é isso? Horário da faculdade. É o horário de término deles. Aham. Então, tá bom, gente. Voltamos, então, é, amanhã, no decorrer do dia, a qualquer hora, e na, e na próxima quinta-feira, nesse horário, com mais uma história em quadrinho aqui no programa Beto Madeira. Mas não esqueça: segunda, terça, quarta, quinta e sexta sempre tem programa, ou à noite ou à tarde, programa Beto Madeira e o programa. Bola rolando, programa. O do Flávio, como é que é? é? Filosofando. Filosofando com Flávio Pereira. Enfim, todo mundo aí participando. Compartilhe nosso vídeo dê audiência aí pra gente. Gente, um grande abraço, muito obrigado. Até lá. Uh, só para encerrar aqui, mandar para encerrar um abraço pro Evangelista Rodrigo, que estava lá. Tião grande Silva Rodrigo. e Juciano Rebelo. Grande abraço a todos, muito obrigado. Forte abraço. Até semana que vem.